Droga! O Yoshi se ferrou! Maldito seja! Vou acabar com o Mega Man, velho! Cadê? Maldito! Tu não vai fugir não, rapaz. Isso pode fazer isso que é bom. Droga! Quase, rapaz! Isso, pode... Não, eu não quero saber! Comi o Magalé, rapaz! Comi o Magalé de novo! Eu já cheguei bem na hora, rapaz. Eu não quero saber. Maldito guarde! Quase eu caí, rapaz. Agora eu não quero saber. Eu vou passar direto! Vou passar direto que eu não me interesso. Vem aqui! Vem aqui. Muito bem. Então, vai ferrar. Essa mão. Ai! Não. Maldito! Gente, eu não quero. Tem coisa que eu não consigo nem falar. Olha. Tudo por causa daquele Wart imbecil. Eu acabei de. Tendo um dos rages mais doidos que eu tive. Não é verdade? Querem que eu passe só quando der a parte 2? Então. Deixa aquele R no like e se não for inscrito, inscreva-se. E vá lá no meu Instagram e pesquisa Santana Rafael Braga. Ok? P.
pesquisa lá no Instagram, tá? Então, é só isso. Tá? Então, valeu pra vocês e tchau.